Então bora. Que isso, mano? É um bodão agora, cara. Tô perdido. Quase cai. Cai não, peça. Não cai, não cai. Ah, meu Deus, eu tenho que descer lá na tora. Essa peça do pescoção ainda tá intacta. Onde que tá o pescoção? Show. Tomara que funcione. Bom, já tá melhor do que antes. Ok, talvez eu só tenha que fazer a energia circular por ele de novo. Se estiver errada, pelo menos ninguém vai ver. Thank you.
um choque pra te acordar. Imagina, tem que subir nela agora. Agora preciso subir com a expansão de novo. Preciso achar um ponto alto. Vai que o foco acha alguma coisa. Não acredito. Onde você vai, pescoção? Ah, mas tá zoando. Onde que tá essas missões que eu não tô vendo? Por isso.
mais fresco impossível. Guardando para a viagem. Devem ser as ruínas que Lauai falou. Muito profundo. Inundadas, como eu disse. Bocarras. Devem ter sido trazidos pelo rio. Seguindo o rio, eu acho a origem. Parece bem fácil. Deve ser a entrada do tal ruído. Geladinho, será? Essas montanhas devem ser a Crista Fria. O caminho do Xamã começa em algum lugar lá em cima. Não, não é isso não, pai. Aqui, né? Olha aí. Isso aqui eu preciso de quê? Pele de raposa. Deve ser de onde a água está vindo. Parece com o que os antigos construíram. Estatueta de algum animal estranho.
Sim, alguém tentou entrar. Quase arrasou com essa parte toda só pra passar pela porta. Inundação detectada. Evacuação necessária. Bacia inundada comprometida. A bacia inundada. Esse é o ruído? Parece um centro de controle. O que houve aqui que causou a inundação? Outra interface. Falta uma peça. Não vou conseguir entrar sem isso. Provavelmente daria para desligar o sistema por aqui. Alguém fez bagunça aqui. Se eu tivesse as peças certas, aposto que voltaria a funcionar. Alguém esteve aqui. E não há muito tempo, pelo visto. Você está bem? Você acaba de me dar uma grande alegria. Por um momento achei que meu fogo acabava, minha forja esfriava, mas não, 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 velho Gildon. De nada? Calma. Começa do início. O que tá fazendo aqui embaixo? Mil perdões. Quando só se fala consigo mesmo, dá pra contar suas histórias em qualquer ordem. Tem um artefato naquele depósito que eu quero muito conseguir. Mas, como deve ter percebido, a porta não se mexe. Amor! Eu tirei um desses trecos arredondados e anelares da parede perto da porta e nada. Aí tentei o pai... Escuta aqui pra você ver a voz. Com um botão, mas é nada. As minhas delicadas tentativas acabaram fazendo a câmara inundar. Então eu apertei o botão outra vez, um pouco forte demais, eu acho. Agulhas e fumaça. É óbvio que eu entrei aqui para investigar. Tá legal. E as minhas cuidadosas passadas devem ter ajudado a ponte a cair de vez. Quando a ponte ia desabar, eu notei que estava muito pesado e eu resolvi largar aquele anel na água para correr mais rápido. E quando me ocorreu desistir da empreitada, a porta fechou na minha cara. E assim eu vim parar aqui, neste exato momento. Então, temos que substituir aquele anel e entrar no depósito. Aí eu conserto o painel e desligo o sistema. E eu finalmente vou botar as minhas mãos naquele vidro refletor. Tá bom, Gildon. Como vamos chegar àquele anel? Temos quatro mãos, garota! Temos quatro mãos! Deu certo, né? Ali atrás há dois portões gigantescos, mas eu acho que precisam ser abertos ao mesmo tempo. Juntos, podemos secar este lugar. Acho que é melhor começar, então. Eu concordo. Água agitada. Não vou conseguir... Vá pra frente, garota! Viu a válvula? Hora de botar a mão na massa. Eu cuido dessa aqui. Tem uma outra válvula no outro lado para trancar o portão. Você se importaria de atravessar e fazer as honras? Se eu pular, eu morro. A outra válvula está logo depois. Oi, Vivi. Dessa turbulência toda. Por cima.
que você vai fazer? Eu tô lembrando de uma exploração que eu fiz perto do rio. Uma mina de pedra grande como uma montanha. Banheira de água parada. Maravilha. Tem como. Maravilha, você conseguiu. Agora segure essa válvula e gire. Pode deixar. Só mais um pouquinho e eu vou conseguir mover o portão arrebentado. Pronto, agora vai dar pra baixar o portão. Certíssima. Quando eu baixar esse portão, terá que girar a válvula de novo. É melhor travar ele direito. Um portão já foi. Já foi metade, então tá. Ao segundo portão. Escadas são raras e muito especiais, garoto. Você pode usá-las para chegar exatamente onde você precisa ir. E só até lá. Vou dar uma olhada para ver o que encontro. Incrível! Eu nunca vi tanta imprudência e descaso com a própria vida. Obrigada, né? Meu Deus, como é que eu vou subir ali? Quase, garota. É só saltar pro outro lado. Aham, você tá em cima de mim. Joga essa escada pra cá. Cuidado aí embaixo. Tá, já fizemos isso antes. Vai ser tão fácil como cair no buraco. Isso se você pegar a válvula no outro lado, né? Se for a mesma configuração desse lado, deve ter um túnel de acesso por aqui. Isso é o meu tipo de escura. Eu não cala a boca não, cara, velho. O arco só falante. Aham, Gildon.
Precisava mesmo de um banho. Ok, Gildon, gire a válvula. Não tá dando! Essa porcaria é pesada. Olha atrás de mim um pouco. Vê alguma coisa grande e... quebrada? Ah, não entendi, não entendi. Parece que parte do contrapeso se quebrou. Se eu conseguir subir, meu peso deve bastar para fazê-lo se mover de novo. Segura aí, tá? Eu tenho um plano. Não dá para pular direto pro contrapeso daqui. Mas dá para subir mais e ficar acima dele. Olha isso, onde é que eu tô subindo? Não, é muito longe, garota. Descendo. Pronto, já podemos ir. Foi bonito de ver. Você pulando por essas armadilhas de metal enferrujado. Ainda tem um pouco de água, mas tá bem rasa, não acho? Agora, cadê aquele anel? Boa pergunta. Bom, pelo menos agora consigo nadar. Bocarra! É um Bocarra! Muito, muito grande! Bocarra! Tô vendo, Gildon! Muito grande, muito, eu não muito tô vendo, grande! Não. Só tenta não atrapalhar! Perdão, Forja. E se o Bocarra engoliu o anel que estamos buscando? E se ele simplesmente abocanhou tudo? Vamos descobrir quando eu matar ele. Nadinha.
Tá morto. Maravilha! Você tinha razão. Então, essa coisa engoliu o anel mesmo. É só. É a intuição do velho Guildo em ação. Eu nunca me perdi com ela. Claro, às vezes tive que dar algumas voltinhas a mais, mas... Deixa pra lá. Para o depósito. Aos espólios. Drenamos água suficiente pro que precisamos fazer. Mas, será que dá pra esvaziar a represa inteira? Tubos, válvulas. Talvez dê pra drenar o resto da água por aqui. Talvez meu foco veja alguma coisa. Oh, meu Deus, que vai, vem. Eu mal posso esperar, mal posso esperar. Quase lá. Logo estarei com o vidro refletor em mãos. Bem como eu e mamãe fazíamos. As posições da trava. Bem útil. Esquerda, cima, baixo, cima, direita. Esquerda. É... cima, baixo. O que... Pra que você está mexendo as mãos assim, garota? Ah, fiz errado. Direito. Como assim deu certo? Eu jurava que você realmente tinha perdido o juízo. Cadê? Onde está? Guildo. Tá tudo bem? Eu achava que tava aqui. O vidro refletor. Tava aqui. Vidro refletor? Minha mãe achou um pra mim quando eu era... Foi uma das últimas coisas que ela... Eu vi, com certeza. Bem aqui na janela. Foi... É óbvio. Um truque da luz. Nada mais. Lamento, Guildo. Ele devia ser especial pra você. Um pouco... Tanto quanto qualquer coisa dos antigos. Na verdade... Tudo bem. Tô bem. Afinal, os espólios não são a razão da exploração. Essa nunca foi a razão, moça. É a emoção, não o tesouro. E foi muita emoção! Pela Forja Ardente, eu nunca vou esquecer. Ah, pois bem. Temos uns consertos a fazer agora, não é? Tá bom. Vou consertar o painel e desligar o sistema.
muito mais bonito, não é? Quer dizer o quê mesmo? Significa que funcionou. Pela Forja? Ah, você é maravilhosa! Já te disseram isso? Eu vou arriscar dizer que sim. Eu ouvi algo do tipo uma ou duas vezes. Ah, ela é modesta agora. Mestre das artes dos antigos humilha todo mundo do veio na exploração e ainda quer ser modesta. É que eu não fiz nada sozinha, Gildon. Não. Não, suponho que não. Então o que vai fazer quando for voltar pro veio? E privar as pessoas do limiar da ódio de ouvir a história desse confronto, pode esquecer. Ainda vou ficar mais tempo. Mas é sempre melhor ter mais versões da história. Vem cá me dar uma mão, pode ser? Bacia inundada vazia. Interior acessível. Dano de inundação mínimo. Parece que a bacia também secou. Melhor dar uma olhada. Outra aventura tão cedo? Você é mais corajosa que eu. Mas what the fuck? Desgruda, Homem-Aranha. A água tá baixa. E pelo som, acho que Laulai já tá no poeiro. Tá maluco. Não sei o que você fez, mas as águas escoaram na batida de uma canção curta. O que você acha da música? Nunca ouvi nada parecido com aquilo. Isso é porque não tem outro lugar com essa ressonância, essa entonação que agita as costelas com o seu poder. E claro, ninguém conhece esses tubos melhor do que eu. Aprendi a tocar de ouvido antes de andar amarrada nas costas do meu pai.
Obrigada por escoar as águas. Não só por mim. Por meus ancestrais e pelas canções deles. Pegue. Aceita isso. É como eu posso te agradecer. Os brilhos azul. Mensagem, que mensagem? Deve ser um dos marcadores que Naoto me falou. Pelo visto, os marcadores apontam para dar orientações. Mas pelo menos tem coisa aqui. Depois. O que aqui é o sino? Será que é para me guiar pelo som? Se houver mais, talvez meu foco encontre. É? O foco consegue ver os sinos. Isso me ajuda a ver o caminho. Mais um marcador. Ótimo. Ok, então é por ali. Voltar?
destino. Não sei se já vi essa bifurcação antes. Não é por aqui. Mas então, por onde? Ah, tá. Depois eu olho lá e respondo. Pode ser? Entendi. Subindo. Ardilosos. Preciso ter cuidado. Essa não é a saída. Armaduras, quem diria? Preciso passar pelos ardilossos. De um jeito ou de outro. Mas vamos, vamos. Corpo é choque. Não quer choque a porra nenhuma. Né? Não, claro que não. Não, eu digo... Vai ficar um tempinho aparecendo. Achei que você tivesse cortado o cabelo por um segundo. Eu falei, meu Deus. Seu cabelo tá lindo, viu? A cor tá linda do seu cabelo. Obrigado. Mas aí, galerinha, vocês vão usar essa estação pra onde sair ainda, né? Não. A gente vai fazer ali. Ah, beleza. É, aí, vê com... Vê com o Dino ali o que você vai precisar de espaço, porque ele tá...
Chega de caverna. Sim, olha, chega. Agora. Fazer a curva. Como atravesso isso agora? Descendo. Descer. Depois, subir. Dá pra subir por ali. Tenho que puxar aquela corda para posicionar essa coisa. Ok. A ponte tá enchendo. Quem inventa um trem muito louco desse, né? Aqui serve pra nada. Ok, e agora ainda mais cachoeiras. Acho que seja amigável. Nossa, que caminho maldito, viu? Não dá dano.
Nova máquina assustadora, abatida. Mas para encontrar Uria, creio que preciso escalar. Bobina? Ah, não, nossa. Acho que consigo subir lá. Este deve ser o santuário que Nautoki me falou. Devo levar um pouco de brilho azul. Quanto brilho? Não é à toa que vale tanto. Nautoki disse que Ouria passou pelo santuário e subiu a montanha. É melhor eu subir as escadas. Uma porta antiga. Será que Ouria está aí? Março de 2046. Acabei de perder 16 horas. Fiquei aqui tentando instalar melhorias para deixar a CPU mais eficiente. O projeto Firebreak precisa de muita inteligência. Só espero que a minha seja suficiente. A Anita ficou comigo todo esse tempo. Trabalhamos bastante, mas sempre que ela chegava perto, eu sentia o cheiro. Ah, não. É melhor eu ir deitar. Trancado. Talvez meu foco ajude. Os nódulos no piso devem se conectar à porta. Alguma coisa. O que é pra fazer com essas luzes? Essas coisas giram, mudando o curso da luz. Posso conferir o foco, ver o que ele acha. Parece que a porta está conectada a alguma coisa por aqui. Certo. Vamos ver se a porta abriu.
vergonha. Vou entregar a missão aqui. Pode ir lá, pô, não. Graças a Deus o quê? O que você fala? Ah, tá. Não, ainda não. Fresco à frente. Saí de novo. Talvez eu consiga voltar passando por aquela estrutura ali. Ali tem uma fogueira. Para chegar lá. Parece que preciso subir aquelas escadas. Como, velho? Você faz isso, mulher? Não. Parece que preciso subir aquelas escadas. Só vou achar aí, ó, pronto, fogueira. Coloca lá pra nós, velho. Já acabei agora. Mano,